O vídeo de hoje é o primeiro de uma nova série também aqui do canal, Mamãe em Construção. Eu vou começar hoje um exercício que é feito em casa. Eu fui convidada pelo Mamãe Sarada, é um programa feito especialmente para nós mamães e mulheres que não podemos ir para academia ou fazer um exercício fora de casa. Esse exercício é apropriado para a gente, são 14 minutos apenas de exercício. Eu digo apenas porque ainda não comecei, quero ver daqui a pouco. E depois, quando eu terminar esse primeiro dia de exercício, eu digo como foi, tá certo? Vamos lá? Minha vontade é pular nessa cama. Eu tô morta de vida, mas tô muito feliz. A criadora desse programa é a Gabriela Canguçu. Ela também é mãe de 2 filhos e ela preparou esse treinamento especialmente pra nós mulheres. E eu tô no primeiro dia hoje e eu já tô sentindo que super vale a pena esse programa. Eu vou deixar o link aqui embaixo das informações completas. Se você quiser participar, se você quiser entrar também nesse propósito de mudar de vida durante esse ano de 2017. São 14 minutos apenas, mas muito puxado. 14 minutos mesmo que vai valer a pena pra tua vida, tenho certeza. Eu tô muito feliz. Muito cansada. E vamos lá aos próximos dias. Espero que você goste desse vídeo, que eu possa te ajudar também. Se informa aqui embaixo, tá todos os links aqui do programa. Espero que você também entre e participe. E vamos ser das por dentro e por fora. Que Deus te abençoe, abençoe o teu lar. Até o nosso próximo vídeo. Tchau!